Alô? Bom dia, Paulo. Ô, bom dia, Geraldo. Como vão os negócios? Minha amiga, exatamente para falar sobre os negócios que eu te liguei. Já tínhamos fechado um pré-contrato com a empresa, mas na última hora você contratou uma outra empresa para executar o serviço? Ô, Geraldo, sabe como é que é? A gente se conhece desde criança, nada pessoal, mas é que eles apresentaram uma proposta melhor e eu tive que fechar com eles. Meu amigo, isso que você fez não é nada ético, Paulo. Passa bem. Dona Karina, faz uma ligação pro meu filho, por favor, que eu tenho que resolver um problema. Tudo bem. Vem lá. Oi, filho. Você foi ao Detran pagar a multa? Olha só, pai. Eu fui lá, dei um jeitinho lá com o fiscal, né? E quebrei a multa. Eu dei um troco lá pra ele, tá? Não foi isso que você aprendeu em casa. Você tomou uma atitude muito imoral. Depois a gente conversa. Tchau. Doutor Geraldo, o senhor disse que o seu Paulo agiu sem ética e o seu filho sem moral. Qual é a diferença? Olha, dona Karina, para responder a sua pergunta, a gente deveria voltar lá na Grécia Antiga. Na Grécia, a humanidade começou a debater sobre ética. Era uma tentativa de refletir quanto às ações humanas para então julgá-las. Praticamente todos os pensadores e filósofos gregos participaram dessa discussão. Heráclito, por exemplo, entendia que a ética estava relacionada à índole do sujeito, acontecia de dentro para fora. Já Aristóteles apresentou uma opinião contrária. Para ele, o exterior é que determina o comportamento humano. Teu rosto espelhou tudo que eu queria ver. Na verdade, ele mostrou toda a falta em meu ser. Do meu coração, ele está em tuas mãos, meio triste e perdido, dê a ele a direção, aquelas cartas de amor, de um outono sonhador, de um inverno aquecido. Primavera de uma flor, no verão dessa canção, fiz poesia da dor. Ambrosia desse fel, me entreguei a esse amor. Estrelas do céu, cuida do meu coração, ele está em tuas mãos.
coração daquelas cartas de amor de um outono sonhador, de um inverno aquecido, primavera de uma flor, no verão dessa canção. Agora é a hora do show das poderosas que descem e rebolam, afrontam as fogosas, só as que incomodam, expulsam as invejosas que ficam de cara quando toca. Prepara, se não tá mais à vontade, sai por onde entrei. Quando começa a dança, eu te enlouqueço, eu sei. Meu exército.